Vai. Tudo bem? Vai filmar esse trem lá, lá em Diamante? Vamos? Tá. Deixa ele sair. Fala pra Dora que nós vamos lá, fala pra ela. É o 2, a de trás é o 3, né? A numeração tem que ver. Eu vi a numeração. A da frente é menor. Ah, então é. A numeração da frente é 2 e 3 juntos, e aí o 2. A gente não deixa isso.